imagem vem como um espetáculo a desfilar, e no impulso do olhar ela me vê também. Ela de repente começou a se afastar e o olhar continuou. E na medida sensual ela me provocou, foi me dominando assim. Você percebe pelo andar de uma mulher como ela é. Com o seu jeito, você acata e faz tudo. Logo a imagem vem como um espetáculo a desfilar, e no impulso do olhar ela me vê também. Ela de repente começou a se afastar e o olhar continuou. E na medida sensual ela me provocou, foi me dominando assim. Você percebe pelo andar de uma mulher como ela é.